Salve, meninos e meninas. Professor Douglas, o professor de Geografia do nosso projeto pré-ENEM. Eu sou um rapaz branco, um homem branco de 1,75m, uso cabelos curtos, barba também curta e tenho o adereço de um óculos de hastes grossas, certo? Então esse que eu descrevi para você sou eu. Tá, professor Douglas, professor de Geografia. Olha lá, ó, nós já estamos na aula 10, tá, gurizada? Então, nós já estamos nessa aulinha e tu já sabe que durante o, o início da nossa aula, né, tem lá os, os meus contatos, certo, pessoal? Então, tem lá o meu Instagram e o e-mail. Cara, tira tuas dúvidas, não vai aí para tua prova com alguma dúvida, certo? Pode ser a questão aí que vai te colocar na tua vaga na universidade, tá? Então não fica com dúvida, entre em contato, né? Marca lá, tá vendo a nossa aula, marca lá Douglas Robert no Instagram. Tá, meninos e meninas, olha lá. O que, que nós vamos ver hoje, ó? A agricultura, tá? Então nós vamos ver a agricultura, os modelos mais tradicionais e uma agricultura moderna, tá? Gurizada? Então é isso que nós vamos ficar com uh, a nossa aulinha de hoje, tá? E aí eu trago duas imagens aqui para vocês, né? A primeira aqui de baixo, uma agricultura tradicional, né? Na base da enxada, certo? E a de cima, aqui, uma agricultura mais bem mecanizada, né? A gente já vê ali, por exemplo, é, irrigação, né? Irrigação durante essa, esse plantio aí, tá? Vamos passar então aqui o próximo slide, ó. Primeiro, vem uma questão: tu sabe quais os tipos de agricultura que nós podemos ter? Tu sabe o que, que é um tipo de agricultura? Como é que faz isso aí? Então, essa é a questão que nós temos hoje. Nós vamos tentar, tentar não, e nós vamos responder. Durante a nossa aula, tá? Vamos passar aqui mais um? Olha lá, vamos começar então com, com, com as técnicas antigas e as técnicas atuais, tá? Então, nós temos a agricultura extensiva e a agricultura intensiva. A agricultura extensiva é aquela super antiga, né? Desde que o homem começa a se fixar, então, nos locais ele começa a exercer essa agricultura extensiva né a gente vê como a revolução agrícola né na, na história aparece aí como a revolução agrícola então o que que tu tem baixa produtividade utilização de técnicas simples rudimentares então é um pouco e pouco aparato tecnológico né e aí eu trago uma imagem aqui em cima aqui vai mostrar aqui para vocês ó de um senhor né e uma senhora lá uh, com essa agricultura extensiva. Olha lá, ó, mostra bem direitinho para vocês qual que é o aparato que ele tem. Uma enxada, né? é, um, é um, uma ferramenta super antiga, né? que foi só trocada ali. Em vez de ter um, um, uma, uma pedra, tu tem uma barra de ferro ali. Né? Só isso, o resto tudo é, é antigo. Tu vai depender muito da natureza. Uh, do plantio, assim, vai ser muito conforme a natureza vai conseguir fazer, tá, agorizado? Uh, é utilizado ainda em alguns locais como subsistência, alguns países, né, se faz uso dessa é, agricultura extensiva ainda, tá, agorizado? E aí, em contrapartida, nós temos a intensiva, né, o nome já diz, tu tá intensivando, intensificando, desculpa, essa produtividade, então... Alta produtividade, utilização agora de técnicas modernas, mecanização, né? Agricultura de precisão. Agora, tu vai é, melhorar esse grão, tu vai fazer a escolha desse grão, certo, pessoal? Então, tu vai, com menor espaço, tu vai ter uma produtividade muito maior, tá? E aí, eu trago essa imagem aqui para vocês, né? Olha lá, ó, nós vamos ficar vendo bem direitinho, né? Como é que é a agricultura nos dias de hoje, ó. Uh, trator, né? O cara, o, o rapaz ali com um, um, um computador, um notebook, pode estar vendo um mapa de precisão ou pode estar com alguma tabela de produção, certo? Então é super dimensionado essa agricultura aí. Então extensiva e intensiva são esses essas dois tipos aí que nós temos a extensiva, então é aquela com com baixa produtividade, né, técnicas rudimentares e a é intensiva, então, com alta produtividade, né, modernização aí, tu utiliza maquinários agrícolas. Tá? Vamos passar mais um aqui, então. Olha lá. Ó. E aí nós temos aqueles tipos de agricultura mais né, ligados a essa questão rudimentar. Né? Então, tu tem a agricultura familiar que ela é pautada, então, numa pequena escala, né, propriedade familiar, são aquelas propriedades, então, que uma família trabalha, né, ela vai ter um, uma escala de produção ligada, então, à a, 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 a localização, ela vai produzir aquilo ali, vai vender no local, vai vender ali no, no entorno que ela tá. E aí mostra exatamente a, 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 a essa imagem que estava aqui, né, vai mostrar aqui para vocês, ó, uma família, né, o pai ali, os filhos, justamente trabalhando nesse módulo rural, né, nessa, nesse local, para produzir esses alimentos. Policultura, olha aqui o que, que mostra, ó, várias é, é, plantas ali, várias, várias questões aí de, de venda da agricultura, né? Em contrapartida, né, também aí que é uma agricultura familiar, nós temos a agricultura de subsistência. Então, ela consiste em uma produção super pequena, né, voltada só para o consumo próprio, o nome já diz subsistência. A pessoa vai produzir para uh, ter a existência. Então, tu tem comunidades aí que são relacionadas a isso. Tu usa muito o, o dentro da subsistência, não só o dinheiro, tá, gurizada? Tu usa muito a, a questão de escamo. Então, tu produz uma coisa e aí troca com o teu vizinho, aquela coisa toda, tá? E aí eu trago aqui para vocês ó, essa imagem né, uh, da agricultura de subsistência, né também relacionada a baixíssima produtividade, muito pouca questão aí de, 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 de intensificação né? de, de, de modernidade então são coisas bem rudimentares né o subsistência aparece muito essa agricultura de subsistência no nordeste brasileiro tá agrosado é aparece muito aí essa questão relacionada à agricultura de subsistência tá vamos lá vamos lá vamos mais um aqui ó e aí nós temos atividade muito importante no Brasil é essa essa esses módulos de, de questão familiar, né? Que hoje em dia, para vocês terem uma ideia, produzem 70% dos alimentos que a gente consome, tá? São oriundos dessa agricultura familiar, dessa agricultura então de, de polivalência, né? de, de, de policultura, né? Aqui eu trago duas, duas imagens mostrando aí para vocês, né? Aqui em cima, então, tem um rapaz aqui com plantio, alface, outras coisas aí relacionadas a isso, tá, gurizada? Então, 70% do, do, dos nossos alimentos que a gente tem hoje, tá, vem dessa agricultura familiar, tá? Agonizada, ela é voltada para o mercado é, interno aí, é voltado para aquela região que ela está é, inserida, tá? Meninos e meninas, vamos lá então mais uma aqui. E aí nós entramos no tamanho do módulo rural, tá? Nós entramos no tamanho dessas dessas é, dessas agriculturas aí tal tá? 85% então dessas da, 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 dos propriedades rurais que nós temos no Brasil elas são de, de propriedades familiares são voltados a esse tipo de agricultura tá então a, a mais da metade vamos botar metade aí está no Nordeste ó. e aí trago para vocês esse gráfico aqui em cima vai mostrar isso aí para vocês ó a distribuição desse número de, esta, de estabelecimentos por região o Nordeste aqui ó dispara tem uma barra super maior quase 50% aí e aí os outros são distribuídos no Brasil uh, como um todo né sul e Sudeste bastante né o centro-oeste já bem menor né aquela questão relacionada e o norte também e aqui embaixo mostra o mapa né vamos mostrar o mapa dessas localizações aí desses desses dessa agricultura familiar tá Agora, olha lá o nordeste né com essa proporção enorme aí de, de, de da agricultura familiar e aqui também nós temos essa proporção aqui mais ao sul, aqui, Santa Catarina, né? uh, Paraná também tem bastante Rio Grande do Sul, né? o, a parte mais ao norte do Rio Grande do Sul, certo? Esse mapa aqui é importante. Pode aparecer aí na tua, na tua prova né? com essa questão aí. E lembra então, 85% então, das propriedades rurais que nós temos estão vinculados a essa agricultura familiar. Tá, Gurizada? Vamos passar mais um aqui? Vamos ver o que nós temos. Aí nós temos o tipo de agricultura muito antigo, tá, gurizada? Que a gente até vê em história, vocês observam em história, que é o sistema plantation, tá? Uh, principalmente pe desenvolvido pelos europeus, né? Então foi o sistema que eles encontraram de plantar nas suas. Uh, uh, da, da metrópole, né? Plantar nas suas colônias, tá, gurizada? Então olha aqui, ó. Principal característica, né? Monocultura voltada para o mercado externo. Então, o que quer dizer? É um produto só, certo? Que vai ser todo ele destinado para vender para outros países, tá, gurizada? Então, esse é o sistema é, de plantation, tá? Então, o que, que vai acontecer nesse sistema, né? Primeiro, nós temos a concentração de terras muito forte, então, só é um produtor, né? Ou uma família, ou poucas famílias ali que vão ser. Produtores vão ter o território, eles vão ser donos do território, né? uh, grandes extensões de terra. Né? E aí, o exemplo que nós temos é justamente no Brasil, por exemplo, né? o cultivo da cana-de-açúcar. Nos Estados Unidos, por exemplo, nós tivemos o cultivo do, uh, do algodão, certo? E até a imagem que eu trago aqui para vocês né? é justamente isso: né? o algodão ali sendo utilizado né? na, na parte ao sul. Do, dos Estados Unidos. Né? A mão de obra também é algo relacionado a isso, é a mão de obra principalmente escrava, tá, gurizada. A mão de obra é uh, relacionada a isso, é escrava. Tá? Então, é um sistema plantation antigo, tá? não, foi re, não foi totalmente é, abandonado, ainda nós temos alguma coisa ali no, na, na, na África, né? daí o, o, a mão de obra já passa, não é mais. Uh, uh, uma mão de obra escravizada, mas é uma mão de obra super é, desvalorizada, tá, gurizada? Então, ó, plantation, sistema antigo, né? É, mercado então externo e monocultura. Lembra? Monocultura é a cultura, é, é a plantação de uma única uh, coisa, né? ou uma única planta, né? ou é cana-de-açúcar, né? ou é o algodão. Então, é uma única questão aí relacionada a isso, tá, meninos e meninas? Vamos ver mais um aqui? A agricultura itinerante, tá, gurizada? Então, que, essa agricultura itinerante, ela está muito ligada também àquela questão de subsistência, tá. Uh, então, o que que acontece nessa agricultura itinerante? Tu toca fogo no, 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 nessa vegetação, tá? que que tem essa? Por que que se coloca fogo? Primeiro, para aumentar então a fertilidade do solo. Parece uma coisa meio é, surreal, mas não. Tu vai incorporar nesse solo aí matéria orgânica, tá? E vai preparar esse solo para uma futura plantação. Só que, que qual que é o problema que nós temos em relação a isso? Primeiro, esse fogo, né? Essa esse sistema sendo utilizado aí, né? É, ele dura pouco tempo, tá? No máximo três anos, então depois você já vai baixar a fertilidade, né? Então você vai já vai ter que possivelmente entrar com alguma outra é, forma aí de, de, de adubação, alguma outra rotatividade, tá? Uh, é, é relacionado a isso porque tu não tem quase, né, dinheiro, tu não tem, né, capital para poder investir. Então tu usa esse fogo aí, né, essa técnica rudimentar, para além de limpar o campo, trazer essa fertilidade. Mas a longo prazo, além de queimar essa vegetação, também vai, né, queimar também vai dar fim aos nutrientes, né, que nós temos nesse, nesse, nesse solo, tá, gurizada? Nós temos, olha lá, ó, outra tipo, a agricultura de jardinagem. Nós não temos no Brasil essa agricultura, né? Ela é mais ali de... mais não, ela é colocada em países da Ásia, né? Então, tu pega a China, é, Índia, né? Alguns países ali relacionados a isso. Qual, qual que é a questão que nós temos aí? As áreas é, agricultáveis deles estão muito em morros, né? Sobre encostas. Então, o que, que eles vão fazendo? Olha lá, ó. Vão fazendo degraus, vão fazendo terraços, né? Daí também conhecido como terraceamento. Então, tu vai fazendo essas curvas de nível, vai tentando o quê? Ah, segurar muitas vezes a água, né? reter muitas vezes esse nutriente que nós vimos a, através da lixiviação, ele vai embora. Então, tu tenta manter esse terreno agricultável. Além de ser um local que antes não dava para plantar, agora tu consegue produzir, né? Tu consegue ter aí plantio de, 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 de outras outras mudas, né, aqui nós estamos vendo justamente esse plantio aqui é arroz, tá, agorizada, olha só. Então, esses degraus aqui seguram água e ao reter a água também eu consigo fazer o plantio do arroz, ó, fica bem, parece que colocaram camadas, né, fica bem é, é, é bonito até, né, fica bem bonitinho, assim, parece que foram colocando, empilhando camadas, isso aí são curvas de nível, né. Então, cada, cada degrau desses aí tem uma curva de nível, é um nível né, que vai reter essa água e vou conseguir plantar. Tá, meninos e meninas? Vamos para mais uma aqui? Vamos lá? A agricultura orgânica. Essa aqui, então, ela é uma agricultura ah, já diferente das outras, ela é uma agricultura ligada muito à questão ideológica, tá, gurizada? É uma questão ligada aí a produtos né, sem fertilizantes, né? Uh, sem agrotóxicos, né? são, são coisas mais naturais. Né? A semente, por exemplo, tenta ser o mais próximo da original sem ter sido modificada. Né? Uh, não tem essas questões aí de, de, de reguladores de crescimento. Então, tenta minimizar o impacto, tá? produzindo aí é, alimentos de melhor qualidade né? sobre essa questão. Ah, muitas vezes pode, pode aparecer para vocês aí a agricultura de mandala ou permacultura também né cultura permanente tá agurizada? também pode aparecer para ti isso aí na tua, na tua provinha né além de agricultura orgânica pode aparecer essa permacultura ou a cultura aí de mandalas ó por que mandalas tá agurizada? essa primeira imagem aqui vai mostrar bem direitinho aparece uma mandala aquela de né? cada círculo ali vai ser um círculo de produção de alguma Hortaliça, né? De, de, de algum vegetal ali, então vai ser justamente essa essa produção. A agricultura orgânica, então, está crescendo, né? As pessoas estão buscando é, se inserir aí nesse mercado, né, um nicho aí que pode aparecer para ti na tua prova, até ligado à questão econômica, né, agregar valor a esse produto, tá, agurizada? Então lembra: agricultura orgânica. É, também pode aparecer agricultura de mandala ou permacultura tá meninos e meninas e essa fotinha aqui eu trago para vocês é de baixo ó justamente a produção também de, de, de adubo né aquela aquele centro ali também serve como produção de adubo ó. vai mostrar exatamente isso para vocês né essa produção de adubo né então tu tem aqui uma irrigação né mais mais grosseira não é algo tão uh, elaborado né então tenta trazer esses produtos mais saudáveis para a vida do, do cotidiano da, das pessoas, tá? Vamos mais um aqui, vamos ver o que nós temos? Aí nós entramos numa, numa questão chamada Revolução Verde, tá, gurizada? A Revolução Verde, então, ela origina, é, se origina ali após a Segunda Guerra Mundial, quando nós temos a, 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 o pensamento, tá, gurizada? de produzir alimento, certo? Bom... Uh, o solo tem aquela fertilidade, o solo tem aquela produção, então a gente tenta, né, com, com algumas técnicas novas técnicas, né, melhorar a produtividade, aumentar a sua produtividade. Recebe esse nome de revolução, gurizada. A gente sabe, já falei para vocês, né, revolução é sempre quando tu tem uma nova forma de produzir. Certo? Sempre quando tiver revolução, uh, o antigo é abandonado e o novo é continuado. Então aqui a gente vai abandonar aquele sistema antigo e nós vamos criar novas formas aí de produção. E o grande a grande pessoa, né, o, o grande cara é esse Norman Burle aí, Burlau aí, tá, tá? Até aqui a fotinho dele, ó. Certo? Eu trouxe aqui para vocês a fotinho dele, né? Então ele com as suas técnicas, ele é um agrônomo, ele começa a pensar fazer uh, melhorar a fertilidade, né? E os seus primeiros projetos são no México. Com, com trigo e aí ele consegue produzir muito mais trigo do que, do que era produzido com fertilização, né? melhoramento genético daquela, daquela planta, né? com, a, com o grão agora selecionado, não é só jogar e ver o que vai acontecer, certo? Então são inovações tecnológicas né? que vão melhorando aí esse desenvolvimento, fertilização do solo utilização agora de agrotóxicos né a utilização desse, desses é, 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 produtos aí voltados a, a ao campo mecanização agora nós entramos né, com os, o, o, a, a, o pensamento de mecanizar a, a, a indústria desculpa industrializar essa agricultura né o pensamento é, de mecanização né de trazer então esse essa esse esse equipamento, né, para produzir. E aí o que, bom, vai produzir mais alimentos, certo? Então, se tu tem mais pessoas e, e, e essa revolução traz mais alimentos, mas aí algumas características, né, uh, que nós vamos ter para para essa revolução verde, né, vai ser a utilização então de insumos, né? Ela vai ser intensiva. Aqui tu começa essa essa agricultura intensiva, né? A partir da revolução verde que nós vamos ter a, a utilização né, desse maquinário. Alta produtividade, né, extremamente capitalizado. Isso quer dizer que então agora tu vai ter que ter um capital, né, tu vai ter que ter um, um, um valor né, para investir, monocultura também certo e é exportador Então é voltado também né, muito para o mercado externo. certo ah, Eu tenho né, o país, penso, tem uma habilidade para certos é, pro produtos vai se especializar naquele produto, vai fazer com que né aquele produto chegue nos locais aí a partir da, do, do, da sua produção. E aí eu trago uma imagem aqui, né? Uh, justamente essa imagem aí que vocês estão vendo é a produção, né? Olha só, isso aqui é irrigação, tá? Gurizada? isso aqui é irrigação por pivô, ó. Então uma área que antes não era agricultada, né? Não era agricultável, que não, não tinha fertilidade porque não tinha água. Agora eu consigo irrigar e ter uma produção enorme, tá? Agora isso aqui é produção, né? Irrigação por pivô que a gente chama, né? Fica um, um, um cano aqui, né? Dando voltas, né? Irrigando essa planta, né? E gerando muita produção, tá? Vamos passar mais um. Vamos entrar, olha aqui, ó, Revolução Verde no Brasil. Tá, Como eu falei para vocês, então, a Revolução Verde, ela se dá muito né, ligados a, a, a esses países, né, os países uh, subdesenvolvidos ou que estão em desenvolvimento. Tá, e o Brasil, então, a partir na década de 70, nós estávamos uh, qual, entrando no mercado internacional. Né? E aí a gente tem aquilo que a gente chama de milagre econômico. Tá? Então, áreas que antes no Brasil não podiam se, ser agricultáveis, né, que não eram áreas fér férteis, agora com essas técnicas se tornam áreas férteis e eu vou conseguir produzir. Uh, o solo, eu falei para vocês né, na aula passada, em algumas aulas passadas, que o solo, por exemplo, da, da, da Amazônia não é um solo fértil, não é um solo propício a eu conseguir fazer um plantio, certo? Então agora com essas técnicas eu consigo fertilizar esse solo, eu consigo é, é, corrigir esse solo e produzir muito, tá? Agorizada. E aí então nós temos essa revolução verde no Brasil acontecendo, tá? E aí algumas técnicas que nós temos aqui a gente também conseguiu fazer essas técnicas. Uma delas é que eu coloco aqui para vocês, ó, o famoso plantio direto, ó. Vai mostrar aí para vocês. O que é esse plantio direto? Uh, esse plantio direto, então, é, em vez de eu revirar o solo, né, colocar, é, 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 revirar o solo, né, fazer ali a, a questão do solo, eu deixo esse material orgânico, né, eu corto ele, deixo. Qual que é o benefício disso aí? Primeiro, matéria orgânica que vai ser incorporada no solo. Então, eu posso utilizar menos é, material orgânico, né, menos fertilizantes e outra, eu vou proteger meu solo. Lembra? Né, aquela questão de lixiviação e de erosão que a gente trouxe. Então, isso aqui vai proteger o solo através da questão aí da, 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 das intempéries. Né? Não vou lixiviar, não vou erodir, vou ter mais fertiliza fertilização né, com esse material orgânico na no meu solo. tá? E aí, aqui em cima, ó, eu mostro aqui para vocês justamente como é que fica. Né? Nós temos, então, a área da mata, né, e a área que é produzida aí para essa monocultura, tá, gurizada. Então há uns questionamentos aí sociais, né, sobre essa produção ser uma produção é, voltada também para o mercado externo, né. Então tu tem países que são uh, agroexportadores, né, aquela coisa toda, tá? Então aqui mostra bem direitinho, né. Nós temos aqui uma uma estrada, a princípio, né? Então, do lado, tu, tu tem ali o plantio, né? Toda a retificação daquele solo que a gente fez, falou, né? E do outro lado, nós temos a mata, né? Que é toda a característica aí das matas que a gente já viu nas aulas passadas, tá? Uh, vamos ver aqui, ó. Vamos ver como é que isso cai, tá? Rapidinho, uma questãozinha. Como é que isso é cobrado no nosso Enem, tá? Então vamos só dar uma lidinha aqui rapidinho. Então, ao longo dos últimos 500 anos, o Brasil viu suas fronteiras do litoral expandir para o interior. É apenas, é apenas lógico que a Amazônia tenha sido a última fronteira a ser conquistada e submetida aos distames da agricultura, pecuária, lavoura e civicultura. A incorporação recente das áreas amazônicas à exploração capitalista tem resultado em implicações problemáticas, dentre eles a destruição. Do rico patrimônio natural da região. O que, que isso aqui está falando, Gurizado? Toda aquela aquele revolução verde, lembra? Bom, eu vou entrar com uma produção, mas ao mesmo tempo eu vou estar tá perdendo mata, eu vou estar tá perdendo patrimônio, né? eu vou estar tá perdendo toda aquela biodiversidade que a gente teve. Tá? E aí o que, que acontece ó? nessa situação descrita? A destruição do patrimônio natural dessas áreas, destacada e é explicada pela. Distribuição da população ribeirinha? Não, né? não é explicado por isso aí. Patenteamento das espécies nativas? Muito menos, né? O que mais é patentear outras espécies. Expansão do transporte hidroviário? Também não, né? Nessa região não é só o transporte hidroviário. D, desenvolvimento do agronegócio, oh, essa aqui é que melhor entra, né? A D. De desenvolvimento do agronegócio, desenvolvimento dessa, dessa agricultura a partir, então, do nosso. É, é, dessa questão aí do, do, da Revolução Verde. E aumento da atividade turística? Não, né, não está relacionado. O que, que a gente vai ficar, ó? Justamente com a D. Tá, gurizada? Uh, vamos ficando por aqui, certo? Então, a nossa aula aí de agricultura. Se tu tem. É, dúvidas, se tu tem alguma coisa relacionada a isso, entra em contato, esclarece essa tua dúvida, tá? E marca lá no Instagram e partiu passar, tá, gurizada?